galera do canal que é o Heitor Paquetito. Gente, hoje estamos aqui em casa. Ai, Heitor, o que você vai fazer? Hoje nós vamos fazer uma fogueira. Se inscreve no canal, deixa o seu like. Bora lá pro vídeo, gente, olha. Nós vamos usar esse papelão aqui, ó. Aí nós vamos botar o fogo. Nós já pegou os palitinhos aqui, ó, as coisas. Agora é só botar. Agora tem que colocar os pauzinhos aqui, né? Pega lá, Heitor, vai colocando os pauzinhos aqui, ó. Não, filho. Madeira. Vai pegando as madeirinhas, Heitor. Seu fogãozinho aqui que o pai dele fez. Já tá guardado. Pode pôr mais lenha, Pequetito. Ai, ai. Ai. Tá difícil aqui, gente. O que você tá achando aí, Pequetito? Ah, legal, né? Porque faz tempo, né? Não faz uma fogueirinha. Botou a pipoca, né? Vai até contou. Botar uma pipoquinha. Se inscreve aí no canal do Heitor Paquetito, hein? Será que o Heitor vai fazer xixi na cama? Não nada. Quem mexe com fogo faz xixi na cama. Tem que tomar cuidado pra não se queimar, hein? Eita, pega, menina! Igreja vem, mostra pra galera o tronco. É aqui, ó, da casa do vizinho aqui, ó. É ou não é? Ah, tá bom. O vizinho só vai sentir o cheiro. Como que eu coloquei isso aqui? É embaixo, Pequetito. Caramba! Só viu o som tá na minha cara. Ai. Coloca. Já entrou, Pequetito? Isso aqui durou uns 2 dias. Olha lá, gente. Oi! Pega! Pega! Toma! Nossa, que fumaceiro! Pega! Põe o papel, filho. Gente, mas tá o fumaceiro. Vai queimar a mão aí, Pequetito. Larga o papelão lá. Bota fogo! Nossa, vai ter que tomar um banho, hein? Nossa, tá fedido demais. Não. Agora tem que esperar o fogo apagar, né? Um pouco, pra nós colocar nosso marshmallow. Fala aí pra galera, o que você tá achando do seu fogo? Legal.
Pequetito? O que você me fala? Nada. A gente não vai pegar fogo no tronco, não. Não vai, não? O fogo tá calmo. Ó, vai ficar um Heitor Pequetito defumado por causa da fumaça. Eu vou tirar um pouco aqui pra você. Pensou, hein? Vocês passar fumaça aí, hein? Na câmera aí, hein? Você está todo danado. Vai lá, vai lá. Ui! Meu olho! Pai, será que não vai pegar fogo, não? Ai, Não vai pegar fogo, não? O pai dele vai ajudar aqui, ó. O tronco não pega. Se eu mexer aí, tem que estar acompanhado com a mamãe e com o papai, hein? Tá? Pra vocês não se machucar, hein? Aqui é a parte 2, fazendo marshmallow. Porque a última vez, eu não sei que o inscrito que é brabo mesmo, que segue nós até no começo, aí vocês vão saber porque é a parte 2. Eles vão me queimar. Dava bom fazer uma pipoca. Uma pipoquinha na panela. Gente, aqui ó, esse foi o último vídeo, agora o vídeo acabou, tá bom? Boa sorte que eu já tô todo morto. Ah, tem chão, hein, gente? Tem chão aqui ainda, hein? Bodybuilder. Bora! Bora, moço! Bora colocar foguete. Bora mandar o fogo! Espera uns 5 minutinhos, já tá pronto. Nossa! Pelo amor de Deus, gente! Gente, tá pegando fogo! Apaga o fogo! Apaga o fogo! Apaga! Aí nas coisas? Ainda que ele tomou minha cara. minha avó já tá com a mochilinha ali. Gente, tô ansioso pra isso, ó. Porque faz 1 ano que eu não como isso. Isso aqui é a melhor coisa do mundo. Gente, isso daqui faz tempo. Ó, pessoal, nós compramos esse daqui, Aí ó, nós o pegou branquinho, 2, né? Porque é o certo, né? É o branquinho, viu, pessoal? Que é o mais certo. Gente, eu acho que já tá no pique. Será? Será? Sim. Tá no pique? Depois, ó, que acabar o marshmallow, eu vou fazer uma fogueira desse tamanho. Ah, vai nada.
Como que é, Pequetito? Ai, meu olho, gente. Ai, meu olho. Ai, pegou meu... Ai, vou ficar cego. Vou ficar cego. Gente, agora que bora, hein? Vai esperar, olha. Eu coloco mais madeira. Agora só esperar pegar o fogo. É a maior paciência do mundo. Agora que bora. Gente, chegando tua casa e tá sendo demorado, é que da vida real tá sendo mais ainda. A comida não vai? Deixa eu te comer que é muito bom. Aí, ó, vai deixar, né? Até o tigrinho vai que ele tá esperando que o marshmallow. Né, tigrinho? Tá sentindo o gosto. Vamos já dar pra nós. Gente, aí ó, já abriu aqui, agora colocar. Gente, tô muito ansiosa, esperei muito. Bora, que bora. Até o cavalo sentiu o cheiro. Põe mais um, aí agora você pega outro pauzinho. Aí, ó. Por enquanto vai ser só 2. É de quantos mesmo? 4. Aí eu vou colocar 4 nesse. Ó. Como será que vai ser, hein? O waiter vai assar ali pra nós. Eu mesmo. Porque eu sou o maior sadista do mundo. Só esperar. Vou arrumar um banquinho pra você, Pequetito. Já tá quase pronto, hein? E aí, conta uma história, Pequetito, pra galerinha? A história É. era uma vez o Heitor fazendo marshmallow pra família. Isso aí não é história, vai. Uai, eu criei. E o lobo mau? E o lobisomem? O lobo mal já tá quase aqui. Falta 5 minutos pra ele chegar porque o marshmallow tá bom. Ah, é? E tá pondo a cueca? Pronto já, hein? Tá ficando bonito. Olha como o bicho já tá. O bichinho já tá bom, hein? Esse aqui já tá no ponto. Tá no ponto. Um aí vai cair, hein, Pequetito? Já tá esmolecendo já o marshmallow, ó. Ó, gente, tá ficando meio já douradinho aqui. Ele parece um queijinho, ó. Olha, esse Ó. aqui já tá no ponto. Ó, eu vou pegar um aqui, ó. Ó. Parece um queijo, ó. Vocês querem? Então inscreva aí no canal. Ó. Então vai, Pequetito, dá uma mordida. Ó. Olha aqui, gente, ele derrete. Parece um queijo. Tá velho. Olha que legal, ó. Dá um Pequetito. Dá uma mordida aí, Pequetito. Não, dá uma mordida, ó, gente, derrete, ó. Tá bom. Bom, hein? Ó, ó. O que vocês achou? Então inscreva aí no canal. Fala pra mamãe e papai fazer pra vocês na fogueira. É bom? Ó, ó. Sério, é muito bom. Você fala pros seus pais, você mostra, eu acho que vale a pena. Sério. Vale muito a pena. A mama está toda lambuzada aqui, né? Ó, ó, ó.
inscreva no canal, hein? Eu vou colocar os marshmallows. Senão o lobisomem vai pegar o pé de vocês. Cadê a lua cheia? Não tem lua cheia, gente. Então o lobisomem não vai aparecer, porque não tem a lua cheia. Não, gente, porque o lobisomem, ele é um homem, né? Aí ele só aparece com a lua cheia. Então, por enquanto ele é um homem, então ele vem aqui, mas com uma forma de homem. Gente, a mamãe só chapou, tá tão bom. E você, porque a gente vai querer outro? Ah, vou colocar um 20 aqui. Vai colocar um 20? O que você acha, né, vender? Fazer espetinho de Chinelo. marshmallow e vender? O que vocês acham? Bom, Ó, porque o YouTube não tá dando dinheiro pra nós, não. Será que o marshmallow vai fazer a gente ficar rico? O que vocês acham aí? Põe aí no comentário aí o que nós faz. A gente insiste no YouTube ou vende marshmallow? Qual que vocês dão a opinião aí? eu coloco a fazer. O Heitor vai fazer mais, gente, ó, ó, ó. Até o Tigrinho tá querendo, Tigrinho. Tira, vai. Tira. Até o Tigrinho quer, gente. O seu já tá quase pronto, já vou fazer o seu. O seu é esse daqui, tigrinho. Olha lá, ó. Ih, mas não é mesmo sabor. É gostoso também? Não, o Heitor colocou mais ali. Alguém vai querer? Ah, eu Tá vou. custando 10 reais. Dani, eu não. O meu tá de graça. Você acha que eu vou comprar seu 10 Não reais? vai conseguir dinheiro. Não, você tem que vender pros meninos do YouTube lá, os seus fãs. Ué, então, aqui ó. Gente, a partir de hoje, todo sábado e domingo eu estou fazendo marshmallow. Tá ouvindo? Ó, pode vir, ó. Qual que é o número da nossa casa? Vixe! Gente, pra quem conhece a gente aí, pode vir que o Heitor vai vender, tá? Aqui, ó, não tem o Ponto Belo? Aí do lado de uma casa verde, onde que é uma casa marrom, aí no chão tem uma flor, é aí onde que é a nossa casa, Salgado Filho 1. Eita! Aqui. Será que vocês vão vir aqui comprar o marshmallow do Heitor? Então tá bom, é 10 reais. Ele falou que é o espeto caro, né? Aí quem sabe vai ficar rico com esse marshmallow. Ó, é 2 desses, é 20 reais. 2 desses é 20 reais? Não tem promoção? Tem. Ai, mas que promoção que é essa? É porque assim, ó, a promoção, Põe mais lá, aceita cru. a promoção é assim, ó. Por quê? É por quê? Porque com sexta, aí que vem a promoção. Ah, na sexta que é promoção. É, de sexta e segunda. Ah, mas qual que é a promoção da sexta? Ué, a promoção da sexta é de 5 reais. Ah, vai baixar, gente, na sexta. Então vocês vêm na sexta, que é 5 reais. 5 reais. Aí a de segunda é 3 reais. Ai, mas não era 10? Abaixou tudo isso? Ixi, agora vai ficar pobre mesmo. Ué, ficar juntando aí fica rico. Ah, Não, é o lobisomem? é. Não, não tem lua cheia, não. A lua não tá pra cá, não, gente. Eu acho que a lua não, mano. Ai! Queimei. O Heitor se empolgou. Põe aí o pauzinho e deixa quietinho aí, ó. Não, não precisa pôr a mão aí. Põe aí e deixa aí. Deixa aí, o fogo tá baixo. Ai, aí pega ali, né? Não, deixa aí, filho. Pode deixar? Pode deixar, Pequetito. Tem que deixar quietinho, ai. Pode ir aqui. É porque aqui, ó, tá queimado, aí vai ficar preto, ó. Então tá bom, então deixa aí quietinho aí. Põe mais pra cima. Ainda se ri, é uma coisa gostosa e isso ainda se ri. gira. E tô vendo que nem não vai conseguir vender não, porque o Heitor, ó, tá ruim. Tá ruim de Você tá serviço. falando que é hoje porque você não veio você fazer? Eu não, tô filmando. Ué. Ué, eu filmo você faz. Não.
Vira que tá derretendo pra baixo, ó. Tô achando... Ele vai cair, Piquetito. Vira, vira, vira Mas ele. não dá pra virar. Tá bom, vai cair, vai cair, vai cair, vai cair, vai cair. Vai, filho, come, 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 come. Não tá bom, Piquetito? É fumaça, gente, é fumaça. O Heitor tá emocionado com a fumaça. Ai, eu acho que eu vou fazer uma pipoca nesse fogo. O que vocês acham? Minha pipoca também é boa? Então vamos dar uma pipoca? Então tá bom, vamos fazer o pai fazer uma pipoca pra nós. Papis! Pipoca? É verdade, Papis. E o Papis não tá empolgado, não. Vamos, gente, dá pra fazer uma panelinha aqui, ó. O fogão pega, nós vamos fazer uma pipoca. Então, pera aí. Eu falo que eu vou lavar o rosto. Vamos. Ó, vou pôr mais fogo, porque o fogo tá deu uma apagada aqui. Gente, eu só vou no banheiro porque olha minha cara. Ah, eu acho que ele vai fazer xixi na roupa, gente. Eu acho que ele fez xixi na roupa, por isso que ele vai lá no banheiro. Ó, agora ele vai acender o fogo aqui de novo pra fazer a pipoca. A Mames quer comer pipoca no fogão aqui, ó, o Zezito. O fogo deu uma apagada aqui, agora ele vai acender o fogo aqui pra fazer a pipoca pra Mames. É época de festa junina, hein, galera? Achando o quê? Que é vida de pobre é o quê? É complicado, ó. Não tem gás em casa, ó. O Heitor vai pegar a churrasqueirinha dele que ele fez pra ele, ó. Isso aqui é o fogãozinho dele, ó, gente. Ó, pode? Não, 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 não. Ó, pode? Não. Não, o Heitor não vai fazer na pequenininha, gente, né? Ele vai fazer aqui, ó. O pai dele vai fazer. Sim, olha. Eu ia colocar uma coisa assim, um alumínio, né, que não queima. Aí ia colocar a pipoca aqui e eu deixar aqui. Aí minha pipoca tava pronta. Aí ia vender a pipoca. É, o Heitor já fez pipoquinha aqui no fogãozinho dele. Verdade? É um vasinho que o pai dele fez e colocou uma latinha aqui, ó. Uma latinha tipo aquelas de pêssego, sabe? Tem que fazer vários furos. Aí sai, faz o foguinho, põe uma panelinha aí e salta e realmente frita a pipoquinha. E, ó, gente, olha aqui, ó. Algum dia nós vai fazer um vídeo desse. Pode deixar. Mano, sua boca tá armada. Gente, aí bora que bora. Ixi, aqui, ó, a mamãe tá dando trabalho pro Papis aqui, hein? O Papis tá aqui, ó, na fumaça, coitado. Coitado, vai ficar com diabetes. Mas vai com diabetes? Por que diabetes? Diabetes, a fumaça não vai dar diabetes, não? Fumaça vai pro pulmão. Vou ficar preso. É, o pulmão fica preso. Eita, pega, menor! Ah lá, agora eu quero ver a pipoca, hein? Ó, Coloca pneu. tem que pegar a tampa lá, Piquetito. É. Olha lá, colocou o óleo. Não vai ser essa aí, não dá não. Tá, deu. Agora vamos fazer a pipoca. Papis, não vai queimar a panela? O Papis é bom. Vai queimar a panela, Papis? Essa é a foto daí. Cadê o balão da pipoca? Eu quero pipoca! Aí, gente, ó. Gente, sabe que nós... Ó, já tá fervendo lá o milho no óleo, hein? Gente, olha aqui, sabe o que nós podíamos fazer? Nós podíamos vender pipoca e marshmallow. Porque
Aí, ó, gente, ó, é milho de verdade, hein? Fecha isso, senão eu tirei tudo na nossa cabeça. Dá uma remexida aí, Pax. Ó, quem fez esse fogãozinho de lenha aqui O Pax. foi o Papis, viu? Viu na internet, no YouTube aí, ó, e fez, ó. A saída de oxigênio ali Gente, do olha ar, aqui. né? Gente, Ó. Gente, começou a estourar, ó. Ó, ó. Vocês estão vendo lá, ó, até pulou. Tá viva, gente, ó. gente, aqui ó, isso tudo de vaso foi o Pax. É, que foi fez. o Papis que fez os vasos aqui, ó, de casa. Meu pai é brabo. Ó, você viu o tamanhozão? Você viu o tamanho? Mais ou menos tamanho assim, olha. Mas é exagero, hein? Sério? Nossa, que milho que é esse que eu não vi? Sério, pipocão? A pipoca. A pipoca Aí morreu. vai pegar fazer uma pipoca. Pipoquinha! Tá estourando, gente, ó. Dá pra vocês ouvir o barulho? É isso que dá, né? Cabo gás em casa, ó. Gente, ela vê a pipoca. Vou ver a pipoca. Tá lavada? Tem que enxugar. O Heitor lavou, mas tá molhada. Vai lá, enxuga, Heitor. Tem só um pedacinho. Olha, gente, já tá andando de pipoca já, ó. Vocês viram um pouquinho? Então vai ser uma pipoca diferente pra nós, porque vai ser na fogueira. Ó, Tá bom. eu não sou boa pra fritar pipoca, não. Eu quero até no fogão. Ó, Fazer pipoca rosa. Ah, verdade, um decorante, né? Mexe na pipoca. Mexe na pipoca. Pipoca fica poncha. Tá bom, papai? Aquela barulho. Vila Pum. ó, gente. O papai que fez. Na verdade, nós. Queimou tudo a panela. Nossa, nós foi até demais. Nem caroço ficou, hein? Ó, manjou, né? Pai, olha atrás. Ó, ficou bonita, hein? Agora o Heitor vai pôr um pouquinho de sal. Ó. Já peguei, mano. Agora o Heitor vai pôr um pouquinho de Minha sal. mãe falou que era pra pegar colherzinha. Eu peguei colherzinha. É isso aí. Aqui tá bom? Agora vai esparramando, né? Mas isso. Acho que ficou muita mulher dele. Aqui, pronto. Agora, Só pegar e mexer. agora se vocês gostaram aí, inscrevam no canal. E deixa o like
E deixa o seu sininho já ativado porque na hora que você já mandar um vídeo novo, você já sai assim, ó. Já deixa o joinha. Fui! Tchau!